Olá pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês como é que vocês sabem Gacha Live é nova. Eu vou ensinar para vocês como é que Gacha faz Plus. um gato bem fofinha, gente. Mas não é para usar P arco-íris, nem P desenho e não é P não é da Load. Depois você sabe que é muito, escreve nos comentários ou deixa um like. Então, bora lá! Oh, ficou mais gracinha. Gente, eu avisei que é muito fácil. Que vocês queriam assistir vários meus ódios. E se vocês assistirem mais um episódio, a gente tá indo embora. Estava muito de noite. E tchau!